Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, vereadores. Boa tarde, os que nos assistem pelas redes sociais. Senhor presidente, hoje tivemos uma reunião, na parte da manhã, na prefeitura, com alguns membros da saúde, com a secretária de Fazenda, para se fazer um estudo com a possibilidade da abertura de alguns comércios da nossa cidade, né? O prefeito vai elaborar o decreto, mas também iremos depender de um parecer do Ministério Público, do juiz da nossa comarca, para que possamos, assim, dentro de uma legalidade, de uma coisa que tem que ser feita com muito, muito bem feito, a abertura de alguns comércios da nossa cidade. Somos sabedores da situação difícil de alguns comércios da nossa cidade, mas vamos aguardar, né, que saia esse decreto para que a gente possa estar passando para a população, que ela também tenha o cuidado, né? Sabemos que as pessoas precisam trabalhar, mas a população também tem que ajudar. Eu estou ouvindo aí o um embate em relação à questão aqui da nossa loteria, mas eu tenho ficado em casa, não tenho saído, tenho observado na televisão, no Brasil inteiro. É na Caixa Econômica, na loteria, filas e mais filas, e as pessoas também têm que se conscientizar. Se você pegar em todo local, achar que você tem que botar uma guarda, botar, o município não anda. Você pega uma cidade como Macaé, que deve ter umas 10 loterias. Será que ela que tem que organizar as filas de todas as loterias? Ou a população tem que estar ciente dos seus deveres, porque a cada dia mais a doença avança, a gente fica vendo a quantidade de pessoas que estão morrendo no nosso país, e isso tem deixado a gente muito preocupado. Então, senhor presidente, é uma situação difícil, mas vamos aguardar que o mais rápido possível seja solucionado. Senhor presidente, dando continuidade a essa questão, eu queria parabenizar. O mercado Calil, né, lá no final do Paraíso, chegando no bairro da Rodia, pelo sistema que eles fizeram na entrada do mercado, né, eles diminuíram a entrada do mercado, colocaram umas correntes, então só existe uma passagem para entrar no mercado. E todas as pessoas são higienizadas, as suas mãos são higienizadas, para que ele possa entrar no mercado para fazer a sua compra. Eu vou amanhã, falei isso hoje na reunião, mas vou amanhã fazer um documento que possa ser entregue a todos os comércios, que eles possam seguir o que está se fazendo o mercado Calil, que é proteger os seus clientes e também os seus funcionários, né? Porque uma pessoa chegou lá, pôs um carrinho daquele, saiu com o carrinho, vamos torcer que não, mas que ele esteja contaminado com sua mão empurrando o carrinho, e depois ele vai largar o carrinho lá, vai vir outro para fazer a próxima compra, né? E isso aí pode causar um dano muito grande. Outra coisa importante, senhor presidente, é, né, parabenizar a ideia do proprietário da padaria, o filho de Aloysio, o Isto, né, que sugeriu que fosse instalado ali na nossa feira uma pia, né? E prontamente a Secretaria de Agricultura foi lá e instalou uma pia, né, que está sendo útil não só para os feirantes, como também para os taxistas, para todos aqueles que transitam naquele local ali. Então ficou uma coisa simples, mas de muito valor nesse momento, né? Porque a gente fala do álcool gel, mas a importância mesmo é que se lave a mão bem lavada, e esse serviço está sendo de uma utilidade muito grande. Vereador PH falou em relação às estradas, né? Começou um trecho aqui, vereador, da Piteira até o Espiaba, e a partir da manhã vai começar da FEEM para o Espiaba. Ao longo ali da Piteira para o Espiaba foi feita uma troca de algumas manilhas, né? Os produtores rurais estão sendo atendidos com reto e trator, e também um trator que ficará à disposição do assentamento Zé Pureza e outro no assentamento Capelinha. Então as ações estão saindo, a gente entende o pedido dos vereadores no que diz respeito às estradas,
mas tem chovido muito, né? Faz uma programação, faz uma estrada, a chuva vem e isso fica para trás. Mas pode aguardar, as estradas serão feitas e brevemente isso será solucionado rapidamente para atender não só os produtores das regiões de Santo Agostinho, de Zé Pureza, de Capelinha, de Santa Maria, mas também os moradores que lá residem e que precisam vir até o centro da cidade. A preocupação da administração é muito grande no que diz respeito à arrecadação do nosso município. Ah, o prefeito tem 23 milhões de reais. Tem 23 milhões de Vereador reais. Vereador Carlos Augusto, dentro... eu vou conceder mais 2 minutos, Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Dentro das suas rúbricas, então são dinheiros que não podem ser gastados de qualquer maneira. E a preocupação do prefeito, conversando comigo, no que diz respeito ao ROET. Hoje o barril de petróleo, nós estamos tendo a pandemia. Bom, o barril de petróleo hoje está custando 25 dólares. Aí a arrecadação de fevereiro, que foi de 1.580, março foi para 1.200.000, e agora a arrecadação de Brasil, de abril, com o ROET, chegou a 920 mil reais. Então já teve uma diminuição de mais de 600 mil reais só de ROET. Hoje eu pedi um levantamento também no que diz respeito ao ICMS, né, que é uma verba estadual, e o FPM, que é o Fundo de Participação dos Municípios que vem de Brasília, que pelo que o prefeito foi montado um grupo com os 92 prefeitos da região, e o prefeito tem dia que passa cada mensagem para a gente de prefeituras que estão muito preocupadas com suas situações, né? A gente ouviu algumas coisas aí em relação a Carapebu está dando kit para os alunos, eu mantenho contato com os vereadores, ó, se vai dar, não chegou na casa de aluno nenhum. Ah, vai dar ajuda aos funcionários das empresas, vai dar aos empregados autônomos, ninguém recebeu nada. A informação que tive, que nem o pagamento de março terminou de pagar ainda. Então é preocupante. A preocupação do prefeito é com o servidor, de manter o salário do servidor em dia religiosamente. Não sei informar se foi pago hoje, né? Esqueci mesmo de perguntar lá hoje se o servidor recebeu hoje, mas acredito que se não saiu hoje, sai até amanhã. Mas existe essa preocupação. Nós ouvimos aqui, senhor presidente, eu vou encerrar, de Macaé, por Vossa Excelência, seu líder, para cada aluno. Por Vossa Excelência, seu líder do governo, eu vou conceder mais 2 minutos, Vossa Excelência. Tá. E que iam receber R$ 800, o comércio, o funcionário do comércio, a lei foi aprovada. Mas tramita lá em Macaé, que eu tenho acompanhado pelas redes sociais, do prefeito querer tirar agora do servidor. Lá, quantos funcionários tem que trabalhar na educação? Está querendo tirar a regência. São mais de 10 mil professores, 15 mil, não sei. Aí estão querendo tirar a regência dos professores. Estão querendo tirar a insalubridade de quem não está, dos acima de 60 que não está trabalhando. Então, alguém vai pagar para você ter que dar uma coisa que está fora da realidade. São sabedores, a vontade da gente que é vereador é para o microfone e falar isso mesmo. Vamos dar cesta básica para a população toda, vamos dar álcool gel para a população toda, vamos dar máscara para a população toda, mas a gente sabe, no papel, na realidade, nos números, que não funciona assim. Então é difícil algumas coisas, mas a administração está muito centrada nessas situações. Tem quase 45 funcionários do serviço público e da obra que são acima de 60 anos ou têm algum problema de saúde, que não estão trabalhando. Isso vem prejudicando muito a administração, mas vamos torcer para que tudo dê certo, né? A gente quer parabenizar a secretária de Educação pela sua determinação, né? Essa semana uma funcionária saiu desse município para levar uma pessoa para fazer um exame lá em Friburgo, uma tomografia, uma pessoa que estava internada com a possibilidade de estar com a doença. E ao chegar em Friburgo, o médico que estava lá de plantão e os funcionários ficaram impressionados com a EPI que está sendo usado
pelos funcionários da Secretaria de Saúde do nosso município. Então, isso não é motivo de orgulho, não. Isso é satisfação. É o dinheiro sendo gastado na hora certa, no momento certo, para salvar vidas. E o funcionário da saúde, eles estão salvando vida e tem que tomar conta da sua vida também. E a gente tem ouvido a quantidade de pessoas da saúde que, infelizmente, hoje mesmo ouvi uma técnica de enfermagem que faleceu, né? Isso nos entristece muito. Então, senhor presidente, eu queria agradecer o tempo cedido. Outra questão que eu já pedi em anos passados e foi feito agora, eu quero agradecer o diretor do hospital, o meu amigo, me fugiu o nome dele agora, Alex, o diretor do hospital Alex, e a secretária. Mostrei os ofícios da época e prontamente eles colocaram a instalação daquela proteção na portaria onde fica os atendentes do hospital Ana Moreira, uma coisa que ajuda aqueles que ali trabalham. Então, presidente, muito obrigado pelo tempo cedido. Um abração aí nos companheiros vereadores. Se cuida, fiquem em casa. O negócio é muito sério, né? Quem tem sua irmãzinha, toma conta dela. O vereador Sandro Dalma tem a mãezinha dele, que estava com problema de saúde. O vereador Toninho da Saúde, que tem a mãezinha dele também, que tem a situação. O André, a vereadora Natália. E um abração ao vereador Valmir, que é o nosso velhinho da casa. Se cuida, vereador. Nós precisamos de você muitos e muitos anos junto com a gente. Uma boa noite a todos, muito obrigado.